Olá, seguidores e seguidoras do canal Brenda Santunioni. Neste sábado, nós vamos dar continuidade aos assuntos que a Raíssa está trazendo sobre as perspectivas dela, com relação às transformações que a maternidade traz para a família, para o casal, né? E aproveitando para agradecer os nossos patrocinadores. Muito obrigada pela parceria com a gente aqui. Bom, então hoje, né, Raíssa, a gente vai conversar. A Raíssa, para quem não acompanhou os programas anteriores, ela é psicóloga perinatal, assim como a Kátia, né? Então, se você não assistiu os programas anteriores, assistam, porque tá muito bom. Então, hoje a gente vai continuar falando um pouquinho sobre as mudanças no relacionamento. Na verdade, os desafios que surgem, né, no relacionamento com a chegada do bebê. Uhum. Os desafios do casal se manter conectado, se manter próximo e passar por essa mudança também. Porque, claro, que muita coisa vai mudar depois da chegada do bebê. Aquela rotina não é mais a mesma. O tempo que o casal tinha para estar junto, para estar conversando, para estar tendo uma troca especial, mais íntima, tudo muda, tá? E como a gente havia comentado, até 20% dos casamentos eles terminam no primeiro ano de vida do bebê. E isso é um indicativo do quão difícil é esse processo, tá? Quando os casais eles vão para a terapia, né, a gente percebe que existe uma dificuldade muito grande de comunicação, tá? Onde a mulher muitas vezes se sente sozinha. A gente sabe o quanto o pós-parto, a gestação também, é um momento solitário na vida da mulher. E quando não há a entrega da parceria, ela se sente ainda mais sozinha, tá? O que a gente percebe também é que existem outras questões que interferem nesse momento, assim, que o casal pode entrar em crise, pode começar a brigar mais, ou existe também aquele afastamento emocional, onde eles não conversam mais. Uma coisa até muito comum de acontecer, né, é que a mulher, ela tá ali com a sua energia afetiva tão voltada para aquele novo ser, para aquele bebê, para a realização dos cuidados, que muitas vezes os homens, não a parceria, mas em geral os homens, reclamam de se sentirem sozinhos, se sentirem abandonados, né, Raíssa? É verdade, também existe essa situação, tá? É claro que isso é uma condição natural, é importantíssimo que isso aconteça. Afinal de contas, a nossa espécie é uma espécie muito frágil, todo cuidado ali com o bebezinho é importante para garantir a sobrevivência dele, né? Por isso que é importante que a parceria esteja presente antes mesmo do nascimento, nas sessões, como a gente conversou na semana passada, para poder receber esse tipo de informação, né? Saber o que tem por vir. Uhum. E quando a parceria ela se entrega, ela se envolve, geralmente essa crise também no casamento, ela leva o casal para um outro patamar, onde eles conseguem se tornar ainda mais amigos, onde existe aquela troca, assim, de olhar, assim, para sua parceira e perceber que ela não tá bem, que ela tá cansada, e dividir realmente, né, a sobrecarga. Então, quando essa sobrecarga, ela é dividida, quando a parceria, ela tá ali alinhada, tem esse momento de conversa, e mesmo que, quando a gente fala, assim, das diferenças também, né, entre as mulheres e os homens têm uma licença paternidade muito pequenininha. Então, rapidinho eles já voltam ao trabalho e muitas vezes eles voltam do trabalho e eles veem aquele ambiente como um ambiente hostil, porque a mulher já está cansada, óbvio, não à toa, né? Porque ela passou ali a maior parte do dia sozinha e aí a mulher está querendo desabafar, está querendo chorar. E a gente até brinca que existe uma fuga do homem para o trabalho, onde ele começa a chegar do trabalho cada vez mais tarde, onde ele começa a buscar compromissos para estar menos presente em casa. Isso coloca esse casal num ciclo, né? Nossa, que não exatamente. É nada saudável, um ciclo, porque aí uma coisa se junta à outra, e aí um problema inicial que podia ser resolvido ali rapidinho, com uma conversa, se torna uma coisa muito grande, né? Então, quando existe esse cuidado, mesmo que, né, que o homem não passe muito tempo em casa com sua esposa, com seu bebê, com a sua parceira, quando ele chega E ele tem aquele tempo de qualidade, né? A gente fala da importância também do pai criar vínculo afetivo com o bebê, de tomar o banho com o bebê, de chegar em casa, deixar para que aquele banho do bebê seja ali no colinho do pai, quando ele se envolve mais, de trocar a fralda, de ajudar a preparar a mamadeira, se faz, né, a mamadeira. Mas mesmo que a mãe amamente ali no peito, né, muitas vezes a mulher também acorda várias vezes de madrugada, tem a questão da privação do sono. A Kátia costuma trazer muito essa temática, né, Kátia? Assim, da importância da construção da parentalidade, né? Exatamente. Porque é o lugar de falta, né? Vai faltar tudo para aquela mulher. Né? Horas de sono, alimentação, os cuidados básicos. E aí, se ela não está estável emocionalmente, ela não tem condições de exercer, né, a maternidade, a parentalidade, né? Inclusive, que começa muito cedo também. Exato, e nós percebemos que muitas mulheres têm, inclusive, dificuldade de criar o vínculo com o bebê, porque ela está tão na demanda de dar conta da sobrevivência dele, que ela não consegue um tempo de paz para se conectar com o bebê. E aí você já trouxe um gancho, né, para o próximo programa. No próximo sábado a gente vai conversar um pouquinho sobre matrescência, né? Que negócio é esse? A Raíssa vai falar um pouquinho para a gente, então não perca. Isso, até lá. Até lá.